Tipo 1 são os números simples. O que eu chamo de número simples? Ó, são esses números que eles são compostos por uma única palavrinha. Em português, a gente tem esse também, e é um pouco parecido com o português mesmo. Eu falo 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora a gente tem uma diferença. É que em português, os números simples, que são compostos por uma única palavra, eles terminam no número 15. Mas em francês, eles terminam no número 16. Então, vamos nessa. O primeiro número, a gente vai começar pelo zero, tá? Vocês vão ver que é bastante parecido com o português. Existe uma lógica por trás desses números que é semelhante ao português, porque as duas línguas vêm do latim. É uma coisa que vocês me escutam falar pra caramba. Então, o primeiro é o zero, que a gente fala em francês, zéro. Zéro. Presta atenção nesse detalhe. Primeiro que a primeira sílaba zero é mais e, não é é, tá? Em português a gente fala zero. Em francês é zéro, zéro. Um som um pouco mais fechado. E o o tem um peso bem forte. E é claro que a gente tem o r característico da língua francesa bem no meio. Aqui, aumentando aqui a imagem no YouTube e no Facebook, zéro, zéro. Então faz essa ênfase no o do final, tá? Zero. Se você falar zero, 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 pode ser que eles não entendam muito bem e você vai ficar bravo ou brava achando que as pessoas não têm paciência com estrangeiros ou qualquer coisa assim, quando na verdade eles têm uma dificuldade mesmo de entender a pronúncia. Então, o seu trabalho é que você precisa dar a pronúncia e você é 100% capaz disso. Então, zero, zero é o número zero, zero. O segundo número, que na verdade é o primeiro, é o um. E aí eu tenho aqui, eu poderia usar o menino e o masculino. Vou começar pelo masculino, que é o número em si, né? 0, 1, 2, 3. Então, em francês a gente fala un, un. E eu quero que você perceba um detalhe, ó. Esse un se escreve un, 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 un. E eu não posso fechar minha boca na hora de pronunciar isso. Eu preciso deixar minha boca entreaberta. Imagina que tem uma caneta aqui, ou o seu dedo mesmo. Un, un. A minha língua não pode encostar nos dentes. Porque quando eu consigo fazer esse detalhezinho de não encostar os dentes, não fechar minha boca, eu estou de fato pronunciando masculino. Se eu fizer assim, ó, un, eu vou estar pronunciando algo que é muito mais semelhante ao feminino. E aí, dependendo, vai parecer que você está errando. Você percebe? Então, ó, deixa a boca aberta. Se fosse no feminino, que tivesse um e aqui no final, eu falaria un. Aí eu encosto a língua no céu da boca e viro feminino. Un, masculino. Un, feminino. Un. Número 2. De. Esse é um som característico da língua francesa também. Esse X ao final não se pronuncia. E o que se pronuncia é esse som que você tem que imaginar que está fazendo a letra O, mas na verdade você vai apoiar a sua língua de nos dentes de baixo. Né? Você vai subir ela para fazer o D. D. Sabe? Imagina que é aquela coisa assim de filme americano. É, no colégio, alguém derrubou a bandeja de comida na cantina da escola. E aí todo mundo fala. É este som mesmo. Parece uma maluquice, mas quando a gente vai trazendo outras referências, a gente consegue. Entender melhor. A Carla Vieira, por exemplo, aqui no Facebook, está falando que tem muita dificuldade em pronunciar alguns números, como un, de. E esse de parece simples, porque é o número dois, né? Mas muita gente confunde e fala dos ou dos. E um outro som. Quando eu falo é dos enfants, eu tenho dois filhos. Mas se eu falo dos enfants, que é o maior erro, vocês trocarem o e pelo u nesta palavra. O que acontece é que parece que você tem 12 filhos. Então, uma baita de uma confusão. Cuidado com isso e fala É como se eu fizesse a boca de O, deixa a língua encostada nos dentes de baixo e aí o som sai de, ok? Então, zerou, eu vou repetir para você repetir. É de propósito essa repetição. Zerou, deixa minha boca aberta. Zerou, de. Parece que eu fazendo três e falando dois, fica maluco, né? De. Bom, então, depois do de, temos o trois. Esse aqui é um desafio também. Por quê? No número três, trois, a gente o T e logo em seguida aquele R. E isso é uma maluquice na cabeça de quem fala francês, porque eu preciso fazer o som
vira aqui da frente da minha boca, lá para trás. Então, T é igual ao português, né? Eu vou encostar minha língua logo atrás dos meus dentes de cima. Vou pedir para você fazer só o T. Aí o R, ele é lá atrás. Ele é um R gutural. Ele é aqui na minha garganta. Depois eu ensino para vocês direitinho em outra aula como pronunciar esse R, uma aula completa sobre isso, se vocês quiserem, é claro. Mas, por enquanto, pensa que é um som lá na frente e em seguida um som lá atrás. Então fica trois, trois. Se você quiser, para treinar, você pode fazer uma pequena separação entre esse T e o R. Isso vai dar tempo para o seu corpo para ir passando de uma coisa para outra. Trois. Trois. Não é assim que fala, tá? A palavra certa é trois. Trois. Zero, zero. Un, un. Deux, deux. Trois. Trois. Você percebeu? Em francês eu não falo todas as letras que estão escritas. Eu faço uma combinação aí de sons, de letras que viram outros sons. No final, as palavras muitas vezes não se pronunciam também. Vamos à próxima? Essa próxima, que é o número 4, tem uma particularidade. Parece muito com o português. E a tendência é você querer falar como em português. 4, 4. Só que esse U aí do meio não é pronunciado em francês. Eu preciso falar 4, 4, 4. Eu não vou falar U, tá? Então escreve aí no seu caderno já a marca de vermelho. Faz algum sinal para você lembrar disso. Eu vou falar 4. E aí lembra esse TR que começou o número 3? No 4, ele vai terminar a palavra. 4, 3, 4, 3. Então, vou repetir aqui do começo. 0, 1, 2, 3, 4, 4. E aí, a gente tem o 5. Eu preciso abrir um sorrisão para pronunciar o 5. 5, 5, 5. 5, tá? Tem que ser com esse sorriso. Eu não posso falar o I separado. Eu não posso falar assim, 5. Não é. É 5. Quase com A. 5. É um A sorrindo. 5. 5. Então, 0. Eu vou fazer assim, ó. Quando eu faço assim, vocês fazem, tá? 0. 1. 2. 3. 4. 5. Bom, aprendeu a contar até 5. Tem gente que está pensando, eita, que se eu for nesse ritmo, eu não falo nunca. O 6. O 6 eu falo cis. Cis. Como se fosse com um S no final, tá? Cis. Cis. Set. Set. Esse aqui eu tenho que escrever o P no meio. Então, achei coisa que eu preciso lembrar ou esquecer em francês. Por isso que é importante que você aprenda pelo som. Já vai entendendo isso desde esse primeiro tipo de número, que são os números simples. Porque depois vai ficar mais fácil nos próximos. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Parece com português, vai. 7, 8, 8. Aqui eu preciso fazer o meu biquinho francês. 8. 8, 8, 8, 8, 8, 9, 9, 9, é a cara que eu chamo de cara de vômito. Por que Elisa chama esse 9 de cara de vômito? Porque para fazer esse som, que não existe em português, eu preciso abrir a boca como se eu fosse vomitar mesmo. E eu sei que pode parecer nojento para algumas pessoas, mas é fato que é assim que a gente vai precisar abrir a boca. O som, ele tem a ver com a forma como eu abro minha boca, com a forma como eu articulo, com a forma como eu posiciono minha língua dentro da boca. Por isso, é tão importante que a gente exerça, né? Que a gente faça aqui o exercício e que a gente treine. Não basta fazer isso uma vez e sair falando, porque você vai sentir que ainda tem dificuldade. É uma questão de treino de musculatura. Vou repetir. Zero, um... 2, 3, 4, não falo U, 4, 5, sorriso, 6, como se tivesse um S, 7, 8, biquinho do francês, 9, cara de vômito, 10, 10. O 10 é como se tivesse um S também no final, ok? Parecido com o português, a gente tem 11, 11, o número 11, 11, 11. 11, bem parecido, né?
Agora, dos, esse som é fácil para vocês. O problema é que vocês o confundem com o som do de em algumas circunstâncias. De é uma coisa, dos é outra coisa. De, dos, ok? Pois nós temos 13, 11, 12, 13. Esse é parecido também com o português, 13, 13. A diferença é esse R arranhado e um som mais aberto. A Camila achou, por exemplo, o número 9 difícil. Neuf. Eu preciso que você abra a boca quase como se você fosse falar um A, mas você vai tentar falar O. Neuf. Deixa a boca aberta como um A e fala O, tá? Isso é para pronunciar o neuf, 9. Então, 11, 12, 13, 14, 14, parecido com o nosso 4, 14, esse em geral vocês acham mais fácil, 15, 15, com um sorrisão de novo, 15, então, 11, 12, 13, 14, 15, sorrindo, e aqui eu não vou falar de cis, de nada, eu vou falar 16. Ficou mais fácil. Tem gente sofrendo para falar o 3, o 4. Calma, é com o tempo que esse tr, tr vai ficar mais natural para você, tá bom?